up. Good. Pessoal, sentar, por favor. Thank you.
de lado, se for pra fazer gozar, é que eu gosto delas todas. Não me chamo de cafajeste, o pai te ama. Disse que sua beija na boca é a certinha que mais me ama com a mim. Resultado por decisão unânime. O vencedor desse combate é do Cone Azul. Toda noite eu saio à sua procura, saio à sua procura, perigo. Seus braços são meu abrigo. Tira nenhum, vai desapropriar. Foda-se, eu desabloquear. Se tu me desabloquear, me dá vontade de largar aqui. Eu já deixei essa fita me consumir. Você tem que dar um pouco.